Temos aqui uma caixinha que a gente ah, abriu é. lá no... Do... Recheada. Recheada, recheada de comentários e perguntas. então As alunas, abri... elas estavam assim, é, vivendo por esse momento. É, a gente ah, percebeu é? aqui pelos comentários. <laughs> a gente vai, vai colocar aqui. <laughs> Mas a primeira pergunta aqui, vamos começar com o arroba eudison.47. Minha maior dificuldade é atrair leads no orgânico. Qual a estratégia mais viável para isso? Produção de conteúdo. Não tem outra. Assim, é um caminho mais lento, talvez. É, depende muito da sua energia, né? Algo que depende literalmente somente da sua energia, do tempo que você coloca ali. Então, é produção de conteúdo, independente se você quer fazer aparecendo, sem aparecer. Eu vejo que, para quem se expõe, digamos assim, você consegue ter uma conexão muito maior com o público, principalmente no momento que a gente tá hoje no mercado. Porque quando isso surgiu, alguns anos atrás, eu acho que naquela época era mais simples você montar um perfil sem aparecer, por exemplo, seja em qualquer tipo de rede social, e você conseguir vender através dele. Hoje isso ainda é possível, né? Mas não é algo 100% duplicável. Ou seja, não é algo que uma pessoa que às vezes está iniciando zero, ou que uma quantidade muito grande de pessoas que estejam iniciando, elas consigam seguir esse mesmo caminho e ter o mesmo resultado. Perfeito. Então, é você realmente produzir conteúdo e gerar autoridade através do conteúdo e do resultado. É bem Legal. mais lento. É bem mais lento, mas é possível. Mas é possível, né? Show de bola. Pergunta do arroba Como manter uma constância de vendas e como iniciar automação?